boneiro, aqui boneiro, nós estamos a conversar sempre, ou mesmo um pouco informal, nós estamos a conversar com a pessoa de boneiro, mas também nós estamos a conversar com esse brinqueiro boneiro. Então, é para mim, seguro, um prazer de ter a pessoa, que é artista, que sentasse com nós, depois de... Ja, três anos, mas a maioria de Covid a volta o pênis, seu plano, o picosco, o pênis que era assim, não estava a pôr. Mas, agora que sei de casa, então, é teia na boneiro. Freddy, bom mini. Bom tarde. A tarde, então. Sim, quase tarde ainda. Sim, sim, danke. De verdade, Covid é pôr, nós não pôr bini, mas, respeito três anos, Becker e país. Despeito 3 anos, Boneiro está a seguir cambia. Como foi a ideia de 3 anos? Bom, eu estou mirando o desenvolvimento. Solamente é caia, não está desenvolvendo ainda, mas eu tenho plena confiança com esse tamanho. Esse é um tópico que eu mesmo. Sim, sim. Mas, bom, a água está caia, então. Sim. Mas é a caia, não está. Mas eu tenho um seguro com maneira. Estanco de beijo, está desoriando, ajuda a desoriar o país, tem acomodação, lugar para mirar. Tu caminho da construção. Construção também na área. Então, eu te quero com 100% com diálogo com o país. Trai, vesei, dame, vesou. E o lugar está mirando, bonito. Tenho vista. Sim? Sim, sim. Freddy, você está aqui, tu? Me saco, o projeto está aqui de Bezer, constante de Sigicana. Conta-nos, tem Covid, o PNA está para que tu sinta aqui, tu? Que período de Covid tem ficado para a Abo como artista? Bom, temporal de Covid, bom, posso imaginar. Só que a tu costa lockdown, bom, não por assim muito, dos anteriores eu tinha que usar meu talento. Então, meu talento, como é esta, um compositor, cantante, então, fez muita, muitas escrevi canções, então, estava todo um bom momento que me pôr a dedicar tempo na compositar canções, music partner, que está americano, nós temos 9 anos que nós join outro, então nós escrevi canções, então para nós assumir um projeto e também nós escrevi para gente. Então, bom, eu conheço escrevi inglês, mas me mesmo escrevi holandês, inglês, sranantongo. Oh! Yeah. Sim, sim, sim. Ok. Só não, mas resta, mano. Eu dava uma. Eu digo, eu não dava fantasma para dentro. Só. Não, das boy, mano. Das boy. Yeah, boy. Me escreve que eu. É, resta. Eu vou resta certa, frente. Eu vou com resta certa. Ai, boy. Ai, sim. Ai, great. Um do gosto de entender. Fácil com o que escreve na idioma. Sim, não, eu tenho que pensar que nós temos. É canção de mim que eu te conheci, de você, Mike Freimo, sem o nome de canção. Tempo nós saquele, na papiamento, mesmo um momento nós saquele na San Antonio Dame. Ok. Só fui eu e amo na Sinams. Então, com toda humildez, mas contento, com o povo mira, como antes eu que sou amigo, Leslie Jose, para trazer arreglo. Então, com outra mira, com dois antianos, dois atrás, um projeto Sranan, com abriram um quase como um hino, passou. Então, agora tocar diariamente até dia de ave nacional. Então, todo Sranan conhece. Agora, quando cantei como me. Então, está bonita para mira, sei, passou. Me queimou, atrás, é obra, então, agora, para mira, é responsável, está contente, passou. Já pensei, vou assim. Quanto é a cantica que tinha dentro do seu coração? A cantica nasceu no 95. Uau! Sim, sim. Mas tinha um prometo, né? Hoje eu prometo que está evergreen também. Me prometo canção que eu gravo hoje. Esse daqui é diferente, qual é que é esse? 75. Minerva, disco de ouro. Ah, ok, sim. Disco de ouro, já escreve 75. Sim. Então também que está aí na reflection. Sim, não me disse, uma canção que, se não noto que não fiz esse reflection, o negócio não está bom, se não me. Sim, sim. Ok. Mas,
assim, né? Deus, é muito contente. Então, eu tenho muita sorte, foi eu só. Eu tenho mais de tanto canção na San Antonio. E tu agora aceitando, Freddy? É público, surda? A mim, não me ajuda. Que tem tanta queira com o San Antonio. Tem tanta um quest na rádio, um tempo que um ano por ano, um dia compacto, não se não por a bicha. Com muita tsunami de data, não. Passou massinha. Canta, trecele, accent, mais accentos que possível. Mas, claro, eu vou ao estúdio, vou trabalhar com um ente para guiar o sim. So, sempre me quero de teamwork com o Pachacão. Assim. Interessante. Convida põe com o Freddy Sintaqueto, Freddy Skibi, Freddy a criar coisas novas. Agora aqui nós estamos. Dos anos depois, com o Leo Nostaque, que tu recusas para descrever, produzir, cantar na Novo, se eu me quero, seguro, ela forma uma base de inspiração para três secos na Novo. Sim. Então, Dori, que nós estávamos na base, capa da escrever, com ele, é coisa assim, com ele. Então, dois anos depois, me alaga, me traz um lyric video. Na Saranang Nacional, okay. De uma canção com Ave, por certo. Riva dia de Ave, me trabalhei extremamente. Entro-se na Bonero, ainda não chega a Kosovo, só me trabalhei em Bonero. Para mim, não chega a Ruba ainda. É aquilo que a louca me trabalhei dizer para mim, já. Publicamente. Porque a nossa rainha é primícia, é honor de. Sim, nós propomos assim, passou dois anos para fazer uma traica, nós, sempre agora, Freddy. Agora nós, passou. Ah, Michael James, a traica canção em inglês. Passou uma canção em inglês que chama When You're Gone. Ok. Então, em dado momento, eu estava com squash, só me chamo de squash. Meu partner com squash me disse: ah, vou te comer uma traica nacional. Sranam, posso sempre botar trabalho para isso. De coisa aqui não. Então, eu vou escrever na Sranam, ando uma traia, um clipe dos anos, um lyric clipe de dia. Então, ora com uma pera, um par de bom amigo, com o couve e com o cone. Então, me digo, Sabel, é um bom momento para mim, por entrar em canção aqui, na internet, na Sranam. Então, mas poner na internet, meu amigo, ajudar-me para mim, um amigo de mim. Então, a peça chama na Sranang Miss a Miss You Te Yugue. Não me sinto falta. Ora, se meu pai foi um dia. Antes, ora, mas aquele um par de uma, dois, uma que sai. Então, depois, uma petição, é pedida de. Ei! Hello! Hello, cumprimento! Mas, Freddy, como é bem nós turta chega no ponto que nós está perdendo de um Covid ou de nós a perda pessoal para chegar ou para ir a bairro? Então, me dá que é verdade bonita que vai escrever verdade em inglês, mas lhe toca tur nacionalidade, me dá que é. Me dá que é, sim, porque agora uma coisa que é nacional, porque é a reação que tu vai ao que está canando, e a reação que me dá a energia é nacional que eu compreendo. Uau! Moi boodschap, net je responde. Anto, sì, però, ho pensato, sì, però, Freddy, mi ha comprendito. Ora mi vai a trainare il papimento, sei avete bene aria, il papimento, il sottotitolo da Lo mi senti, mi falta. Freddy, e sei te pone, ora che va a grabbe, e ti un videoclip tambe? Sì. Ti un'idea per un videoclip? Sì, sì. Il videoclip sta acabando. As a matter of fact, se não me curar, vou ter papel. Bom inglês. Sim, sim. Translate para mim na pavimento, as a matter of fact. As a matter of fact? Sim. É que a palavra de facto. Sim, ok, bom. De facto. De facto, nós... trazendo um clipe, um clipe. Aqui, isso é bonito de Bonero aqui. Me tem mais contento com o um clipe completo. A pessoa me chute bem assim. Mas me tem contento com
me potrà un clip completo di Bonaire, so, mi tengo algo che è il paese anche. Vuoi dire famiglia qui? Sì, mi signore di qui. Ah. Anto, ma non è molto bene. Ma se ora gente abbracciamo, donavo il calore, mi sentivo messo con io. Quando ti sento, mi sentivo in Bonaire, in maniera un io di Bonaire, sendo santo un digno io di cosa così, orgoglioso di tanto io di cosa, non la conosco. Di Bruegonan? Bonaire, sì. Sì, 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 però è abbraccio. Ma tutto il tempo del pueblo di Bonaire, a fondo con ma ben innamorato tanto, hobby di pueblo di Bonaire e da sempre di aver occhi e da pone il pueblo di Bonaire tengo spotlight con il tempo. Non si mette una massa mezzo Bonaire, mi chiamiamo di hobby parte, hobby bonita. Che parte abusa del mondo? Parte è un hobby simple. Okay. Perché se no, tutto l'altro che mi era in Bonaire. Chi trascina lì? Chi a me? Cambiavo vanno all'aeroporto. Ok. Però, c'è una certa cosa che a qualche ora per qualche clip, ma tu dici, ma se ora per te, per te, per il paese, sempre così, per te l'andi, per te l'andi, però certe cose non ha. Non ti cai arriva. Anche ora per mire visuale, anche ora per dire, adesso volta per sé mi deve mettere in piedi. Che è tutto, eigenlijk, anche per quasi un giù di terra per dire, anche tal cammino, tal cammino. Per quasi, tu un sorti di esame, tu che lei tempo. Conoscevo Isla. Ah, corretto, anche cosa. Però Fredi, ti dirà anche, di me solo se mi spiegavo, ti dirà anche un meglio promozione per Bonaire. Bonaire, come vai bene, sta crescendo, come si mira, come Bonaire, da vai. E poi sapevo anche Bonaire, sta figurando anche, nelle isole del Caribe, top, ma visita. Sì, che meno che l'isola sta bene, sta tesoro, sta crescendo. Da ora che bota anche, ascolti nettamente Bonaire, per grava un videoclip che ti vai. Per fuori di Holanda, per fuori di Bonaire, per fuori di una regione che mi ha dato Bonaire anche su riconoscimento, sì. Né? Sì, sì. Anto, voi sapete, mi ho visto assieme di... è da bai, ma non è più bai. Asa mi che chiede, è da predestinato. Patà. Ma ne realtà. Sì, quindi un via mas, non è una cosa come ma penso ora come da non sta per tra. Ok, come da un cos. E la bim spontanea, okay. Fan, ehi, passò, eigenlijk per me via, mi una di, ai, mi do si muena, na Holanda mi chiami, e a top per tra, e su un saranan, con l'eric video, tra e su che tam na l'eric, per gespema è un, ja. Inspirazione. Inspirazione con nome. Quando vai in top, Bonaire, avrai una vaccina. Sì. Ti un parte con noi, mi non chiedo se menzionava, sembra, non so se vuoi way off air, però banda di tata Freddy, banda di tata compone, banda di schibi, bota di una vita na algún personaje, ma già, pa ami, la mia personale è speciale, anche molto, anche dell'anta, o chi tambe conosce, da poco figura con non sto conoscendo, grandi tamme conoscendo, da figura di Disney, e caricatura di Disney versione olandese. Come è che è, Freddy? Mi tengo un romano più grande con me, attore, anche meno, però, è stato attore in Olanda, nel suo tempo libero, è stato attore anche. Anto, un vicino di DJ che stava attuando molto con lui in un programma, ha visto un dia che hey, c'è un'opportunità che avevo, andava buscando un cantante attore per un Disney film. Anto, e ora è di sì, però a me non è cantante.
permite um romance com o cantante ator. Uhum. É um ator, então ele é a bisnaga de Sáquias, de um romance com o cantante ator. Sim, é pedir ator a caiba de dente. Ok, daí melhor. Anche con un atto fecchino da me. Per ora, così, bota baiasi, botingo baiasi, chiamicosi, audici, audition, anto 35 differenti. Era un talentoso, number, tambe assi audition, anto ore eseita by Walt Disney. Ok, e meno processo basta intenso. Ho serio, ho serio. Andiamo a bonte 30 fasi. Ok. Vuoi mettere tin lo quale andiamo a buscare. Anto é suerte tocar-me com tá no momento correto, mas nem costa não vai sempre. Momento correto, a pessoa hora que não é uma de destes, ando não de por é na que tem tudo título é sobrano, nome grande, pero toca nas coisas para mim para sobre com é color de voz, so Deus nome, danke, Senhor, bendicioname com voz conosci, è a parte, è clear, è colore di stemma. È haze, ma ne vuoi attendere. Tutto è netto lo quale non ti mette. Ma se sei stato da parte, è voce originale in inglese. Anto è Harry, è Harry a pone da me. Ok. Sì, sono andato a buscare. Similarità, no? Voi tengo con Harry in differenti maniere. Ok. Senti lo quale è. E caricatura da già. Ma dimmi come. Parliamo noi tra le foto con la pellicola, non si capisce. Non si spiega da mezz'ora. La pellicola Little Mermaid, Kleine Zeemeermin, è una pellicola che mi ha visto sinceramente una delle mie pellicole favorite, una pellicola che ho ancora per sentire papà. Cantele tamme, sam sam con il po'. Epa, cantele tamme, ma ha dato un messaggio. Anto Freddy tabata e boss di Sebastian the Crab, Sebastian the Crab. Un caricatore mi chiama una figura, mi chiama basta a parte di una pellicola. Delle pellicola, sì. Com um boss, com um boss, apesar de estar chiquito, está tem um boss, basta, sí. Basta. Sim, sí. Sim, sí, então estava a Angela, estava a caricatura que eu tenho um rol junto com Ariel, sí. Nanda tem um rol grande. Sim, sí. Então, basta lá, Nando, sí. Com comunicar. Sim. Sí. Como experiência, agora com banha e notícia, as correbo para sí. E boss, que significa para vós? Contento, tá? Contento? Ei! Como você. Meu papo holandês. Um honor? Uma idagem. Um reto. Um reto. Atacou-se ambos. Sei que vou mesmo, tenho que ver outros. Sim, um reto. Você sabe, quando você põe, você tem que tocar a ovo, você vai para a pessoa. Bom, não sei que tem, pessoa. É que ele está por mim, mesmo assim. Pero, meu papo disse assim que. Ora momento com mãe e rol, me tava da roupa e me tava da beija da ferro na minha casa, antonado na minha escritura para embaixo assim, mas é isso era. Anto, uma baia casa para me tá ferro, mas lá que é isso era para mim vai, entende? Anto disse para o estúdio para, anto Arnold Helderman, que tá é regisseur, tá uma massa já dentro do trabalho sério, do estreno. Anto me tá basic, per te di paraco, ehi. Hey. Quanto di focus. Che, quanto di focus, senza se lo so. E la mia mamma fa il studio che bighi. E di bastudio qua. Mi dico, no, ma mi sa, ele, no. E dico, no, ah, mi sa, ele. Mi nabo, cresci, ma. Ma te pai casa, ma ti rabbia. Anto, mi dico, no, si, perso, mi sa fer. E dico, la che fer, mi para. Tu, ma te pezzo, vuoi, sir. Te manere le papi con me. Eigenlijk maar rabia. Kom ons voor rabia. Durf je? Si. Wat moet je zien? Maar net is hij het erin mee. Net is hij. Wat zou je met jou willen? Hoe moet je bij ons trappen? Echt nog raten hoor. Ah, maar bij kaas, maar dat je toch kopaar. Focus op je kooi. En na mijn tres man, ons is mij mee, maar bellen. Met die met de klaar. En die moet je zich voor me te zien. Maar bij Bergstudio. Tava tá rarimento, feito de dinheiro, nós abriram assim ali.
Então, mais bonito. Vale dizer, você tem a única produção com base, Fred? Depois de ser base, base algum outro cinema? Sim, Harid agora é até Harid Rafiki. Rafiki é Bavian, de Leo Conan, The Lion King. Então, também mais rural, para a caricatura é não tem hobby, maneira de base. Para ser também tem um humor. Sim. Como não está? Sim. Oh, my God! Mas eu nem me estou mirando isso. Sim. Então, depois, como assim, basta, mas assim, ver o clown, pero estava rolando escrito, tem Aladdin também, farcou o próprio estrado, então, depois, rol um pouco mais grande, trouxe, estava com Lilo and Stitch, e nada mais assim, como dançar assim. Então, as a matter of fact, ainda muita série. Creio. So, é série, não é? Sim, correto. Fora para catnet, para filmnet, para muito, não? Então, de vez em quando ainda me tenho chamado para essa estúdia. Mas eu vou te mirar com tu cosco boa assim, ora com boca. Cresce em dia, é também fácil. Eu vou que me diga assim. É a Israel. Se eu tiver esse man, baby, back. Quanto é que passou? Passou, é costa com. É costa, botinho, qualquer película. Ok. Bota de um câmera, assim, bota qualquer película, com o copo de telefone, botinho, tende a entonar, sim. Com o americano, tá três, é? E se você não tem boreia? Tem boreia. Ok. Na inglês. Passou. Você sabe que o inglês é humor. O inglês com o holandês é completamente outro. O inglês tem mais humor. Mas o holandês tem um idioma difícil. Para você tem humor. Para você tem certa palavra. Então, hoje, depois de escutar isso, então, hoje, o timing me está zoando. Então, eu tenho que concentrar em três, quatro diferentes coisas. Uau! Mas agora a minha mãe me tomou minha cultura negra, que é, me está bem, então, normal, uma hora, uma série, então, aqui, meia hora, uma trinta, então, não vai dar. Esta zona, mas é louco, mas é bastante intenso, que eu não vou te explicar, eu tenho que escutar, eu tenho que ouvir. Bom timing, boa entonação, porque me dá basta pida coisa, mas tenho que ter conta com ele. Então, vou na sincronização. Passou, esse é o importante. Passou, agora vou te sincronizar. Conta, vai. Se você quiser, conta. Esta é a sincronização. Ok. Esse é a coisa que eu tenho que pagar. Interessante, não sei, um tiki. Que me disse, você não sabe, busca a película, vou lá quando você escuta, é você, Fred, de a película aqui. Fred, balança boa canção, Awe, não te quer, te queda na essa aqui só, que com mais você tem um bullpen, mas não tem visa? Sim, bom, nós temos um saco, Spotify, mas nós a lançar bastante canção em inglês, ou aqui. Para Spotify, okay. Então nós temos um sonho que vai realizar a canção aqui. A canção é uma energia nos encadem. Então, mas a canção aqui mesmo, como eu estava dizendo, é o drummer que está tocando. A canção está um drummer conhecido. Adele, se chama que eu canto, o drama de Adele. Oh, Fred, que me entende de calibre? Um da quem que tá. Bom, não sei, passou dor de comer, a minha music partner, meu brother, comigo, traco, né? É americano. Então, eu tenho contato na língua. É tão fácil eu conectar com a música. A mim sempre eu te digo que é músico, né? De artista, né? Que tá bastante difícil para pôr conectar com a língua. Sabe, traga com a língua, com a como diz a marana e artista isso? Sim, mas é maneira que, como eu posso dizer, producer, como a guitarrista, é aquela com guitarrista de Brooklyn, New York, de Caia, e toca. Ok. Então, assim, ela bimbi um lado,
quando si casava olandese, abbiamo una anto un ente Lucia Nami, anto anto ora, ora che la tendemia non sa so, sente to vidare un dia, prome dia anto dico me, hey, what? E dico me, I never thought ever that I was shall find someone with a color of voice like this in Europe. E poi c'è un momento e la non si vira uno, anto se possiamo chiedere di un biamas di colore di voce. So hope bia un colore di voce bi sa hope ma so la mi sono mi tu na un esempio se potete una canzone di Lionel Richie bossa anto sine ti hope mas come mi sei sta intendi dus anto hope bia ore botin tiki concorrenza ma se volete conoscete è marca sta intendi sotto ne corretto anto tapisce in maniera che a maniera di stick to me anto nostro basic anto nostro mirare un futuro anche con amito e con e sono mi tagi se ne che mi da e pa mi fama non è interessante mi nunca ma assi musica pa fama of pa sentimi great però mi te un amo con difetto a me anto e se mi te pone bene mensa se tam mi forza tapi se tu ora come as un cos mi te una gloria onore na e ma so ba puta a mi te chiede den e se tam mi forza anto tapi se mi dice well mi te contento grazie cu il nome se anto per mi te fama che coni great muy mi canome ne sì per te cos con ta pone mi cambia no però mi sto contento sì con ora come tre su una canzone of nos tre su una canzone a vendere mi sto nos senza per o mi tre su una canzone of nos tre su una canzone mi sto contento che te guardo accetta e con e poi guardo con ena poi aiuta tre sere den oído di ena ma sopra con mi tengo bisa sì con mi sto massa serio del scrivimento, serio nel sentito che se vai back nel tour mi composiziono, anche se ho idea di composizione, voglio mira che ti dedica. Per cosa scrivi per scrivi? No, dedicazione. E tu mi tempo, ti ho mi drumi, mi martuga, mi te lanta, non è accesso. E perché papel di un bando? Bando, mi stai. Però un giorno mi stai prendendo papel, ma passo a telefone a taps no tanto mi te comincia a cantare mezza ora so a mi te scrivi con melodia eh assim né mita é que assim na preto para escutar para sombra bom não te promê visa músico cantante cuta visa esaki cu é pen que papel mas o que telefone te drumi na cabeça que passou mas não sei Deus bira escrevi então para me entrar e pedir sim mas a o que me bira assim aqui que mi te quel telefono Valley you're so beautiful but above all I love Annika yeah okay composition sì però ella comincia come un hobby no ella comincia come un hobby no fa molto ora è un punto di fai che te mi canta siamo molto vicini fai di manasse passo fe di mandar se ma come si canta promettono come tal tava da sì vuoi dire so anto mai a me con mio nome è Freddy Gums Freddy G F G te unico do sleutel na musica ah musica sì clever dus ik ben een en al manager muziek Boa alrededor também estava tá o músico bom maior em Borumana. Me agora inspirar do de me vela. Okay. O estava tá um senhora marcha espiritual. O estava tá canta de um coro de missa. Então nós agora lanta o é mester by missa. Eu tenho 20 bom nota by missa. Eu tenho by missa. Então me tá agora nossa cana by missa. Então já leu. Ora mi te lata, sino che maioria via.
Mi canto, quando mi sa come vela per misa, però tu, già leo mi tiene cuore canta, quando mi puoi sacca e soprano, di mi vela mi tende a canta e soprano. Questa che è forse. Sì, quando così ne fai molto, sin cosa, o potessi poi, sin cosa, ti tremo oído. Fred, eu vou botar na boneiro, depois já que vou plantar. Botar se aqui banda não, vou botar daí. Não, me tebai a Europa Betsy, não dá muito, mas aqui banda anda casa. Então sempre uma missa, segundo me tebai a mais grande, lo mira que está casa. Então, plana tem, mas, já. Mas nem isso, não se trata plano. Però non so se ti sono sentito o no, perché sempre ti vuole la sua volontà, se era così. Però volevo mi sta chiamando ora che mi sta disfruttando e mi sta comendo tutto. Sì, ti sta a casa, ti sta a disfruttare cosa. Lega stress, lega tutto preoccupato, quanto vuoi rilassare. Sì, quanto cosa umana, quanto despecia, vai a casa, vai a casa, ti imposto un viaggio, tanto denaro, insomma. Per me, come a business, mi è stato un casamento con un figlio di fuori. Sì. Il compromesso non è che, no? Non è, non è, sì. Ma mi è buono, visto? This is me. I'm not looking for greatness. The greatness belongs to him. I'm just an instrument doing what I have to do. Mi è un instrumento che ti impugna sino a quando ti vuoi. Anto è lo quale ti tassi con amica si tassi. È lo quale ti ha che stima a gente. Poi, on danza, chi che è in età? Di me. Vai per, se mi puoi aiutare di un forno o altro, mi te. Freddy, ma c'è anche, mi sa che abbiamo vacanze, nostra figlia, nostra stroba, abbiamo vacanze di un rato, però mi dai in questo momento diretto che batacca tempo. Bem cerca de nós, três para nós, boa música, boa última produção, nós agradecemos imensamente por si. Sim, que bom trabalho, me espera que um par de tempo nós pretende com a bota back na casa, então com a que banda também nós podemos fazer um pouco mais de boa produção com a bota três. Feli, mas eu acho que a oportunidade de também, dá um prazer para mim também, com o seu de mais cerca. E vibe tá bom? Sim, isso basta. Mas nem bicho, não tem bicho. Pelo menos isso aqui tá botando aqui boneiro do próximo. Um dia vamos ter.